milhares de boatos e especulações chegam ao fim hoje, quando voltamos às corridas para o evento de abertura do que promete ser uma temporada fascinante. Sejam bem-vindos à primeira etapa do Campeonato Mundial de Fórmula 1 deste ano. E da nova hoje temporada, vamos correr os 5,4 quilômetros do magnífico Circuito Internacional do Bahrein. Com 15 curvas e duas boas oportunidades de ultrapassagem nas curvas 1 e 4. Fique de olho nos pilotos que vão travar a roda dianteira esquerda ao entrar na área de frenagem difícil da curva 10. Ei, curvinha difícil mesmo. Mas antes, vamos dar uma olhadinha no grid de hoje. Felipe Drugovich está na pole position. E Lando Norris se alinha ao lado. Aê, a juventude, meu irmão. No grid nós temos Moreira, aí vem Leclerc, o velho e mais um jovem. Pierre Gasly e Ricardo. E um velho que é o Ricardo. Sainz, o Theo Pourchaire. Mas tá todo mundo junto aí, cara. Verstappen e Esteban Ocon. Olha o Vespa, mano. Russell, Hamilton, Alexander Albon e Magnussen. Olha o Albão, hein? Mick Schumacher, Tsunoda, o Oscar Piastri e Valtteri Bottas. Latif, Joe, Chicton e Robert Schwartzman. Agora está quase na hora das luzes se apagarem. Então vamos pra pista. Cadê o Tonhão? Quem tá com saudade do Tonhão aí? Uma nova temporada. Tonhão! Uma folha em branco onde tudo pode acontecer. Anthony Davidson está aqui comigo hoje para mais um ano de Fórmula 1. Estamos aqui nessa tensão a poucos minutos da primeira corrida. Todo mundo está um pouco nervoso e desconfiado. Todo mundo quer ver o Latifi. No treino com é certeza. Outra história. Você não tem o calor do motor aí dos outros sim, carros aí e não tem sim, que forçar mano. Aí bem. Sim, vamos torcer para que ninguém tenha surpresas desagradáveis. Vai dar tchau não ou não? Não vai, não vai. É isso. Fala, galera, Rafa Binária. Chegamos a mais um vídeo de Fórmula 1 2022 aqui no canal. Chegamos aqui na primeira corrida da nova temporada, novo carro, novo uniforme, né? E pelo jeito, novo Drugo, né? Que tá fazendo pole, andando muito bem. Então vamos lá, galera, sejam bem-vindos, vão deixando o like e vamos dar uma olhada na nossa estratégia. É dessa forma que a gente vai, pessoal. A gente tá na frente, a gente não tem uma troca muito legal de pneu, com uma vantagem muito grande nessa pista, não sei porquê. Então acho que vale a pena a gente pegar o vermelho para tentar acompanhar os ponteiros. Ele queria que eu fizesse 7-7. Mas essa troca que eu fiz é até mais rápido, porque senão o 7 quase passa ali e a gente vai ficar com o pneu vermelho ruim. Então eu prefiro entrar antes, pegar um pneu novo para tentar fazer alguma coisa, entendeu? Então eu decidi fazer 6-8, que a gente vai ter pneu amarelo até o final, tá? Cara, eu não tenho nem ideia de combustível, eu tô pensando em deixar em torno de 2 ali, sei lá. Motor novo, né? Corrida nova, então é tudo bem novo pra gente aí, beleza? Então vambora, vamos acelerar, chama a família, você tá confortável? Aumenta o som, cruza o dedo que hoje é meu aniversário, sabadão. Hoje é meu aniversário, galera, deixa o like aí, hein? Vambora, vamos pra pista, vamos acelerar. Calma, caramba. Tomara que não tenha quebrado o bico lá da frente. Deu um encostãozinho nele, né? É, galera. Ok, o começo foi bom. Vamos tentar seguir em frente. Não achei que foi bom, não. Achei que largar atrás é mais divertido. Quando eu vi, já não dava. Tentei de novo, já não dava. Aí deu uma encostada, acho que deve ter dado uma trincada. E o Drugo sumiu. Segura essa aí. Você é muito gurilinho ainda. Ótimo trabalho.
Guri novo, nós. O pneu traseiro tá gastando muito, galera. Eu só não sei se aconteceu alguma coisa com o bico, sabe? Não dá pra saber, sabe? Acho que não, galera. Vamos ver. Não se preocupe com a condição dos pneus agora. Está tudo ok. Bora, agora a gente vai forçar. Vamos aproveitar esse DRS. Boa. Um ponto cinco, hein? Tá abrindo, tá, galera? Tá abrindo ainda. Vamos ver se a gente consegue alguma coisa. Eu tô concentrado total aqui, vocês estão vendo, né? Vamos ver se eu tenho energia pra forçar até lá. Ok, o incidente foi resolvido. Vamos voltar à velocidade da corrida. Droga, tinha que olhar pra trás, hein? Uma Ferrari, hein? Ferrari, hein? Abriu o bico, hein, galera? A gente tá com esse motor, hein? A diferença para o carro de trás está aumentando aproximadamente um segundo por volta. Eu não vi se foi o Gasly ou o Leclerc. Leclerc tá atrás, só foi o Gasly, hein? A gente deu uma chegadinha de leve, tá? Isso pode ser bom, tá?
combustível, tô forçando. Isso não é bom. Aqui é o nosso setor, hein? A curva não foi tão boa, mas... Vamos ver se a gente consegue alguma coisa. Não vai dar. Se deu, deu na tampa, mas acho que não deu, não. Agora a gente vai trabalhar pra conseguir... Na... Conseguimos. Vamos lá. Não vale a pena a gente forçar agora algo, né? Sendo que a gente vai entrar. Então, vamos economizar a RS que a gente gastou pra caramba pra chegar. Faz das abertas, né? E aí lá na última reta a gente pode até colar mais nele. Vamos tentar um undercut. Vai ser difícil por causa do pneu amarelo, né? A gente não sente o pneu, né? E a gente tem que ver onde a gente vai sair também, né? Só que quando ele entrar a gente vai estar com o pneu aquecido, tá? Eu espero que em uma volta fique assim. Ah, vou ter que ligar, ele tá abrindo muito. Boa, boa, boa. Vamos pros boches. Pros boches. Boa, galera. Tem carro vindo também. 30%. Paramos bem. Só que vamos ver o trânsito, hein? Tô vendo aqueles quatro últimos ali. Já tô com medo, já. Trabalho perfeito. Seu e da equipe, colega. Estamos contentes. Putz, grila. Então me deem asa, pelo menos, vai. Última parada, não temos mais paradas programadas. Meu Deus. Cagamos, hein? Ah, galera, é o pneu frio, é a porcaria do pneu frio. Droga. Mas ele vai ter que dar asa pra gente. Não foi tão ruim. Já deu uma esquentada. Vai ter que dar uma asa aqui na outra lá. Daí vai ficar bom. Vamos usar o botão de ultrapassagem e queima parte daquele. Mas olha a distância que o Drugo tá, tá? Ele vai sair uns 3 segundos na nossa frente. Vai, esfrega pneu. Esfrega. Não dá pra passar ele, tá? A gente tem que abrir asa pra ele lá na frente. Não dá pra passar. Se ele entrar no box ainda, melhor ainda. Boa! Saiu lá, hein? Norris vai entrar nos boxes. Com 2 segundos. Boa, agora ele tá com pneu frio, hein? Ele sente, né?
Temperatura já tá boa. Tem que ser meio que agora, tá, galera? Ou preparar pra próxima volta, mas senão o pneu já era. Lembrar que ele tá uma volta a mais que o pneu, né? Então vamos colar bem nele lá. E na próxima a gente vai tentar passar, beleza? Olha o Norris, hein? Vamos programar isso aí, tá? Combustível a gente tem. Volta rápida a gente deve estar fazendo agora. A saída foi excelente, mas ele também saiu muito bem, hein? Cara, tem que ser por dentro. Não, eu não vou também, galera, fazer a equipe perder duas posições, né? Eu sei como eles funcionam, eles são malucos, entendeu? Aí eu dou uma forçada, sai os dois, entendeu? Então tem que passar bonito. E o Drugo não vai deixar à toa assim, entendeu? Fácil assim. Ele quer a vitória. Apesar de eu querer o meu presente de aniversário, que já é um presente, primeiro e segundo, né? Mas primeiro seria melhor ainda. Primeiro lugar meu, né? Tem que ser mais colado e por dentro. Bora. Vou gastar tudo. Vamos lá. Forçando aqui, hein? Momento tenso. Restam 5 voltas de combustível. Droga, ainda não colei do jeito que eu queria. A equipe deve estar maluca nos boxes, preocupada com a situação. Meu amigo. Fica longe, filho. Fica longe.
Stark, ele é pirado. Traz nos boxes, hein? Droga. Maluco, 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 maluco. Porra, além de ganhar, eu tenho que ter cuidado pro cara não bater em mim. Por isso que eu guardei, pra usar muito agora. Boa, galera! Boa! É isso aí, time! Brasil! Coisa linda! Coisa linda, mano! É, meu presente de aniversário, mano! Piloto do dia! Dobradinha é da Rafa Bean Racing, galera. Olha aí, pessoal. Olha a camiseta. Digna de um campeão. Coisa linda. Carro lindo pra caramba, hein? Me fala, Anthony, como ele conseguiu conquistar... Brasil! Valeu, valeu. Que tudo se lindo, lindo, lindo. A qualidade do olha aí, galera. A parte de trás, coisa mais linda. Do piloto, é, dia, minha estrelinha de Davi. Se você não tiver um time forte para te apoiar, você não vai a lugar nenhum. Quando que só show. Posição, só faltou água aqui para mim. Tanto um olha esse carro. Quanto um carro incrível, é quando se vê resultados como os de hoje. Que show. Sejam bem-vindos ao pódio. Vem, três melhores vem, gurizão. Que belo esforço deles. Caraca, em uma corrida muito difícil. Aí.
Que estreia, hein, galera? Brasil! Que estreia, mano. Que estreia. Porra, melhor estreia de acho que todas as temporadas, né? Olha que coisa linda, moleque! Caraca! Valeu, John! Tá lindo, mano. Tá lindo, tá lindo. Que coisa linda. Pô, tô feliz pra caramba, cara. Corridão, galera. Que corrida, mano. Vamos ver como deixa o like aí com volta mais rápida ainda. Depois de uma corrida incrível, quem foi o melhor piloto do dia pra você, Anthony Davidson? Pra mim, é Moreira. É óbvio, ele né? Ele demonstrou uma direção muito precisa. Vamos ver os melhores momentos. Vai como é que foi tudo, né? Como que eu consegui me atrapalhar tanto na largada, ó. É, o meu, se for ver, né? O tempo de reação foi lento, ó. Os dois da frente foram primeiros, ó. Olha lá. Mínima coisa, mas foram. Então, meu tempo de reação não foi tão bom, mas a Ferrari largou muito bem. Ali não tinha mais o que fazer. Falei, agora eu vou pegar a linha de fora, agora eu vou pegar a linha de dentro, tá? Quando que eu imaginar que, cara, ia ter tantos carros me passando, né? E aí foi, ó, um por um, ó. E o Drugo na moralzinha lá, né? Achando que já tava ganho, que o Rafa Bino não ia fazer nada. É, o bico acho que tá inteiro, a gente vai olhar com calma, tá? Mas eu acho que o bico tá inteiro, não teve impostão. Olha, olha essa, cara. Fiz ele errar pra entrar, ó, olha. Saí muito mais rápido. E teve coragem, né? Tive coragem, senão ia dar problema, né? Olha que carro, galera. Olha que carro, galera. Que coisa linda, né, mano? Tá doido? E aí foi aos poucos, né? Gasly estourou. Leclerc a gente conseguiu passar. E agora vocês conseguem ver bem, né? Mas talvez ali dentro do jogo não dava pra ver assim como a pintura tá legal, né? Aí foram várias tentativas, né? O Drugo foi, cara, mandou muito bem. Nossa, olha isso, galera. Caraca, hein? E aí a gente foi só marinando e com medo da gente não ter pneu, né? Mas a gente tava num ritmo legal. Nesse ponto, eu acho que o jogo ele pega muito na experiência do piloto, né? É, não ceder, quando não ceder a pressão, saber defender legal, né? Não errar quando a gente tá sendo tão, quando a gente tá pressionando, né? Etc. Aí foi, aí não teve jeito, né? Foi isso, aí foi, aí não teve jeito. Põe um pra cada lado, deixei um bom espaço. Depois foi só cruzar e ir pra galera, né? Que coisa show de bola, cara. É isso, meus amigos. Então vamos lá, vamos ver a classificação, né? 26 pontos, Drugo em segundo com 18. Tá aí o Drugo que vocês queriam, né? Pra vocês verem que, às vezes, com paciência, a gente consegue um bom companheiro, né? A gente lapidou o Drugo para estar hoje o piloto que ele é, né? Às vezes a gente não tem muito tempo nem paciência durante algum modo carreira, né? E é isso, galera. Espero muito que vocês tenham gostado. Terça-feira que vem tem mais. Deixa seu like, compartilha. Hoje é meu aniversário, hein, manos? Quero ver os parabéns aqui, beleza? Aquele abraço, fique com Deus, tamo junto, valeu. Fui!